Mas como é que joga isso aqui? Escreve uma frase aleatória aí, e daí cada pessoa vai ter que desenhar a sua frase. Meu... Mano... Deus. Não... Não... Cara, fiz merda, eu não vou conseguir fazer... Eu não vou conseguir consertar essa merda que eu fiz, tá? Não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Meu Deus do céu, gente. Ah, gente... Faltou um pouco de contexto aí. Eu não tô entendendo o negócio, eu só tô indo. E eu tenho certeza que a pessoa interpretou esse desenho errado. Eu tenho certeza que isso aqui... Aliás, não tem nem aonde. Quem que... Iniciar. Do risco. Primeiro é o meu. Exibir. Meu desenho. Um camelo que acamelou. Nossa, mano. O que que o pato desenhou? Ficou bom, tá? É que eu fui muito específico porque com a PS2 ali. Mas ele tá até de Juliette, velho. Caralho, só falta colorir, mas tá lindo, gostei. Não, tirou de letra. Um pouco, mas vai ficar tirou de letra, desenho. Tirou de letra. Dromedário vendendo PS2 da Churupita, pelo amor de Deus. E aí o que que o Ale desenhou? A Churupita foi foda, né? Esse não é um dromedário. Eu vou falar pra você, eu não esqueci o que é um dromedário. Ale, eu tô vendo, porque você não botou a porcova dele. Eu não sabia o que que era, não, depois que eu lembrei. É tipo um camelo. Não, e depois que eu lembrei, pô. Por que que ele só tem um rabo e não tem as duas pernas de trás? É o pato, vamos ver. Fusca andando de Kombi. Ah, mano. Cara, achei nossa. Que era um carrinho de bebê, mano. Isso não... Porra. Foi você, então? Foi você, então? Não. Nossa, ali... Não. Eu achei que era um carrinho de bebê lá no não. negócio. Não, mano. Mas nem escreveu, tu escreveu. Olha o que ele escreveu pra mim, gente. Carro de bebê novo. Não deu tempo. Vai tomando. Foi muito bom. Carro de bebê novo. Eu fiquei, tá bom, vou só desenhar um carro de bebê. Tá bom. Ô, patrão. Ai, caralho. Ah, caralho. Volkswagen tentando salvar. É um carro de bebê. Não, mas Lula botando dinheiro no cofrinho. Nossa. Pronto. Nossa, o desenho do Ale, cara. Quem que caiu, velho? Deu. Olha o desenho do Ale, cara. Quem que desenhou que eu escrevi? Só por curiosidade. Que já deve ter entendido. Ah, era isso, velho. Eu achei que era o Asta deixando o dinheiro cair no chão. Tem que botar mais tempo. Caralho, o Asta é incrível, velho. Caralho, muito olha bom, velho. Muito bom. Oh, caiu o dinheiro. Caiu o Oppenheimer, solta a mão. Pega o dinheiro. Meu Deus. Ficou bom, que parece um... que parece ter um Pokémon? É porque eu ia fazer com aquela língua de fora. É incrível. Vamos ver o que o Ale botou. Eu achei que alguém ia descrever. Você! Foi você! Foi você! Ah, cara, olha isso, cara. O Vascão! É o Vasco! Por que que eu passo isso quando... Olha, era outra galinha. Eu comecei tentando fazer ela de lado, depois eu vi que eu não ia conseguir fazer a camisa do Vasco de lado. Caraca, aí eu desenhei outra cara. Eu tive 5 segundos pra desenhar essa outra galinha. Peru torcedor do Vasco em cima de um pássaro. Era outra galinha. É que faltou espaço pra botar a antena da galinha. Não é antena. Qual que é o nome disso aqui? Colocar na antena da cabeça da galinha, gente. Qual é o seu nome? Olha o desenho, velho. Corri, meu desenho. Aquele saco da cabeça da galinha, qual que é o nome? Corão. Vasco. Que tá sangrando. Eu espero que isso caia comigo. Thank you, Daddy. Great adventures await. Gente, eu poderia melhorar isso aqui. Mas eu acho que ficou muito bom do jeito que tá. Nossa! Ah, vai ficar ruim isso mesmo, foda-se. É, não tem problema não. Vai que fique mesmo. Talvez fique um pouco mais estranho. Ficou um pouco estranho do jeito que eu desenhei. Ah, eu preciso me preparar psicologicamente, porque o meu desenho tava muito ruim. Chegaram a vamos lá. Culpa, não pior que o meu. Vamos lá. Não pior que o meu. Pinóquio gay andando. Eu. Ah, o Ale pegou o Pinóquio gay andando. Não, ai, meu Deus. Tá top. Tá lindo. Ah, pior que chegou ok.
Mas tudo bem. Caralho, que porra é essa? 50 vezes mais bagulho. Olha o que ele escreveu, velho. Deus. Nossa, que gay mentido. Dizendo que gosta de mulher. Tava escrito mentido ainda, ainda bem que eu li errado. Mentido. Que porra é essa, Pato? Onde olha, que você tirou ele, isso? Henrique, cara, ele tava com o nariz grande. Henrique, você vai ter que cortar isso. Henrique tem um motivo pro nariz dele. Eu vou ter que cortar esse vídeo. Acertou. Sei, 50%. Ah, que delícia. Ele deu um pino. Fiquei brincando no hospital. Essa foi a frase que o próprio jogo do que foi outro. Não, fui eu. Caramba. Desculpa. Pato, você tá preparado? Ele escreveu. Ai, pô. Ô Pato, você tá preparado? Pato, você tá preparado? Cara. A Melanie. Ele tá brincando na situação, né? Nossa, tá difícil. Eu escrevi o papel. Olha o que eu escrevi, Henrique. Porra. Eu sei que eu escrevi interpretou errado. Vamos ver. Mickey Mouse maluco matando alguém no hospital. Você quase acertou. Ele tava brincando. Quase. É que infelizmente eu botei um calombo na cabeça do Mickey e depois eu não sabia consertar, né? Isso aí é horrível, cara. Olha meu desenho. Que coisa feia. Caralho. Vamos ver. O que é isso? O Mickey deu um pouco meio. Igor, isso daí tá parecendo se Hitler fosse um Teletubbie. Ah, foi você, seu corno. E eu. Dragon Ball na quebrada do Rio. Ele não botou nenhum personagem. Vocês que coisa. Meu Deus. Meu Deus! Caramba. Parece yoga! Mamãe! Por que tá com o bagulho do Freddy do Scooby-Doo, velho? Não, porque eu levo a parte de dentro da blusa, eu ia pintar a parte de fora, caralho. Por que você fez o cocô cafetão, pai? Meu Deus! Olha o que o Ale me escreveu nessa merda. Vocês estão preparados pra isso? Acho que vocês não estão, não. Meu! Qual é a medida da maçulãe? Tomou. Meu Deus, eu acho que esse daqui vai ser a capa do vídeo. Caraca, bicho, eu tô chorando de rir. Ai, velho, que cara. Rato de Moicano. Esse foi fácil. Foi legal. Aí, pô. Eu incrementei um pouco quando eu escrevi. Eita. É o rato roqueiro. Aí eu botei, cara, o rato punk rock de Moicano. Você botou o dedinho ali? Eu falei, punk rock, aí o Pato desenhou. Ô, louco! Caralho! Meu Deus! Meu Deus, que é isso? Meu Deus do céu. Acabei de reparar o quanto que eu não sei desenhar arma. Oi! Isso! Que porra é essa? Foi o Pato que desenhou isso aqui, tem um ovo verde. Eu tenho certeza que eu sei que você pegou o negócio que eu tive que entender o que que era. Por quê? Alguém pensou nisso, cara? Eu não sei. Gente, estão preparados para a desgraça? Ai, o que que eu escrevi? Ana Maria Braga, meu atropelada Deus pelo carro que se dirige sozinha. Eu desculpa quem teve que entender o que aconteceu. Pelo fato de quem teve na descrição. Ah, não. Se dirige sozinho, começa vamos com ver. Essa, mano. Puta que pariu, velho. Nossa, tá porra! Ah, esse é um carro? Caralho, mano! Isso é um carro? Foi um carro de mexer, isso foi um carro. Gostei do Louro José. Tá porra! Louro José da frente. Caralho, Louro José! Porra, é essa, mano? O que o Pato entendeu? Logo José acidente. Você escreveu, Pato? Porra, Pato, você é analfabeto, cara. Eu não entendi, velho, né? Nossa, eu não entendi desse vídeo. Eu falei, cara, aí tá faltando dois segundos, você vai botar Louro José acidente. Eu sou o cara, velho. É o José. Eu fiz apontando o José apontando pro acidente. Logo ali um acidente, José. Caralho, eu teria entendido. Era só você ter escrito o nome do caralho José que eu teria entendido isso, com certeza. Que desenho incrível. A língua dela parece um... Ué. Porra. Ah, gente, isso começou como sorvete. Caramba. Pera aí. É que eu falei.
O Ale botou o carecão. Não, olha o que, que, olha que ele escreveu. Imenso, olha o que ele escreveu. Careca lambendo sorvetão, delícia. Ele meteu careca lambendo sorvetão, delícia. Ah, deu uma ênfase no careca. Xandão, o que é isso aí, Xandão? Eu botei até que a barraca da delícia aqui. Barraca da delícia. E se você? Rapaz, eu sabia que tinha sido você, cara. Cara, esse aqui ficou incrível, tá? Só de... Ai, cara, Pikachu. Pronto. Nossa, cara. Isso aqui foi uma porra, velho. Nada. Essa merda caiu pra mim. Espero o desenho. Não, eu quero ver o desenho que o Ale escreveu. Que Pikachu. Porra, Ale, tem arma no chão, cara. Arma? Tem um arma, não, ué. É o revólver e uma Smetanstype. Ali, é um revólver. Parece um sapato, mas é um revólver. Tá parecendo aquele negócio de Durex no chão, cara. Ah, pelo amor de Deus, é um revólver. Ficou bom. Não gostei. Caralho, ficou bom. Ele tá feliz. Por que ele não tem nariz? É. Não deu tempo, não sei se você percebeu, mas as bochechas. Não saiu. Ficou um pouco merda, porra, mas eu gostei. Ficou melhor que o meu. Olha, eu tenho que dizer. Caramba. O desenho ficou perfeito. Ficou você... mesmo. Ficou bom, o desenho, mano. Ficou perfeito. Olha lá que top. Você sabe por quê? Caralho. Cara, que isso, hein? Literalmente incontestável. É o coelho da... É o... Não, você não cagou isso, não é possível. Não, é um rato do tamanho de uma Kombi. Que porra é essa? É o rato de um quilo que a gente falou cedo. O Igor! Perfeito. O Igor, que porra é essa? Tem um contraste enorme entre o primeiro desenho e o segundo. Mãe, é um contraste enorme. Eu não sei se vocês perceberam nos meus últimos rounds, eu sei desenhar uma Kombi. Carro, eu não sei. Não, eu percebi que você não sabe. Mas o que você não conseguiu? Meu Deus, você não conseguiu, não. É, aí eu falei, pô, eu vou desenhar um coelho da Páscoa em forma de uma Kombi. Essa daí acabou bem, chega.